Evangelho da nossa paróquia, da nossa cidade. Podemos sentar um minutinho antes da bênção final, para você tomar um fôlego, já que você veio andando um pouco apressado. Entre um esquidinho e outro, nós vamos escutar. Primeiro, que é o nosso agradecimento muito grande por todos aqueles que estão fazendo esta festa ficar tão bonita. Nosso agradecimento, e aqui a gente pode de público agradecer a Prefeitura Municipal, na pessoa do nosso prefeito, Dr. Mário, também de todos os secretariados da Prefeitura que nos ajudaram. Nós fizemos desta festa e estamos fazendo um marco desta festa. Ela mudou por completo, mudou graças ao empenho desta comunidade, mudou graças à abertura ao novo. Já que eu cheguei aqui, eu cheguei para mudar, e eu vim para mudar com vocês, e a gente está mudando. E tem uns que são enterrados, que não quer mudar, não quer, e fica batendo o sino, e bate o sino, e bate o sino, blém, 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 blém. Sim ou não? Você também bate o sino. O sino da reclamação, o sino que não vai dar, o sino que não vai dar certo. É o seu blém, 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 blém. Pode desanimar qualquer um, mas a gente não vai desanimar. Porque o Senhor nos quer pessoas que vivem e vivam vida nova. Diga, vida nova. Vida nova. Quem é cristão e quem se encontrou com Jesus Cristo, com a palavra, quer viver a vida nova em comunidade. Por isso, nosso agradecimento a todos que fazem esta comunidade ter esse esplendor, esta beleza, podendo dar um testemunho bonito para a nossa cidade. Repita com o bispo: vede como ele se ama. Veja como ele se ama. Mesmo que a gente de vez em quando saia quase na facada, né? Mas que as pessoas percebam que entre nós existe um esforço muito grande de amar e de perdoar, de amar e de servir, que a gente se queira bem. Porque se tem alguém que precisa construir o reino, somos nós mesmos que o Senhor está contando. Olha para quem está do seu lado, olha para quem está do seu lado. É com essa pessoa, que não é tão bonita assim, mas fazer o quê? É com essa que Deus colocou ao nosso lado. Então, são com esses irmãos nossos, com essas nossas irmãs, que nós vamos construir um reino bonito, uma cidade bonita, uma paróquia bonita, uma diocese bonita. Peço da parte de vocês muitas orações a mim, o bispo não só dessa cidade. Eu não sou bispo só de Itapeva, eu sou bispo da diocese de Itapeva, que inclui além dessa cidade mais 21 municípios, mais de 33 paróquias e mais de 490 comunidades. Então a gente é bispo de uma região muito grande. Eu peço as orações de vocês para que a gente tenha este ânimo, para que a gente tenha o ardor missionário. Toda esta comunidade seja missionária. E aonde você estiver, no seu bairro, na sua comunidade, que lá você seja um missionário. Você fale das coisas boas que Deus tem feito na sua vida. E Deus tem feito muitas coisas boas na nossa vida. Sim ou não? Sim! Então proclame isso. Para de bater esse sino da reclamação, de que você não serve para nada. Para de bater esse sino da lamentação. Para de reclamar. Repita: eu preciso clamar. Eu preciso clamar. Diga: e parar de reclamar. Parar de reclamar. Então para de reclamar e começa a clamar. Isso que o Senhor quer que a gente faça. E eu agradeço imensamente ao Senhor Prefeito Dr. Mário, a todos os secretários, a todas as pessoas envolvidas, Guarda Municipal, a Polícia Militar, na pessoa do Tenente Coronel, também Paulo, depois dos Majores. Nós queremos agradecer a todos aqueles que atentamente têm tomado conta da nossa cidade, das coisas que nós temos de sonhos e projetos. A cada um de vocês, eu sei que tem comunidades aqui que estão todas empenhadas em fazer as coisas ficarem tão gostosas para a gente saborear. E depois vocês vão saborear o que tem aí de melhor que a nossa comunidade quer oferecer a vocês. E nós vamos ter um binguinho de uma geladeira. Geladeira, você pode comprar um binguinho da geladeira, R$10 a cartelinha, e nós vamos concorrer. Só que o binguinho da geladeira, eu vou cantar o bingo. E vai ser, que hora vai ser, padre? 6:30.
daqui uma hora e meia, né? 5 horas, 6:30. É, 6:30, tá bem? Então dá tempo de você comer alguma coisa, comprar cartelinha, 6:30 a gente vai concorrer o bingo da geladeira antes do pessoal ir voltar para as comunidades, porque dá tempo de voltar para as comunidades depois do binguinho da geladeira, tá bem? Amanhã tem toda a programação amanhã. No domingo, às 2 da tarde, vai ter um grande bingão aqui, né? Que você pode adquirir as cartelas ali também. E hoje seria, hoje é um dia muito gostoso, um dia de confraternização, um dia de festa, um dia de encontrarmos com as pessoas, um dia de partilharmos um pouquinho e jogarmos conversa fora com as pessoas que nos servem. Então, sejamos muito felizes e alegres. E se você tem gente que você deixou lá em casa e que não puder estar aqui, leva alguma coisa para eles comerem. Tem capotado, tem, vai falando aqui, tem coxinha, pastel. Quem não come pastel não vai para o céu. Então leva o pastel para aquela pessoa comer lá. Tem tropeiro, tem pizza, tem escondidinho, tem caldos de diversos sabores, tem churrasco, tem pizza de camarão. Pizza de... Tem várias coisas, né? Isso. Tem uma série de coisas que você pode levar para casa lá, para aquela pessoa que ficou lá em casa comendo, tá bem? Olha, eu tenho algum recado para dar mais, padre? Eu quero só apresentar. Primeiro vem cá, padre Bruno, vem cá. Padre Bruno, ele vai ser, junto com o padre Zé Maria, o padre Márcio, o nosso mais novo colaborador da nossa paróquia da Catedral. Ele vai nos ajudar aqui na paróquia da Catedral. Padre Bruno vem vindo de Belo Horizonte, ele é carmelita. Ele vem vindo de Belo Horizonte, mas ele viveu aqui, nasceu em Itararé. Morou aqui até os 8 anos, depois foi para Ponta Grossa, depois voltou para Itararé, depois foi para o Carmelo e agora está vindo para cá. Mas aqui ele já conhece todo mundo já. Então, e quem não conhece vai conhecê-lo, tá bem? O padre Bruno vai nos ajudar aqui na nossa comunidade da Catedral, não só aqui na Matriz, bem como em todas as outras comunidades. Então, quem é, as pessoas que são das outras comunidades vão poder um dia chegar pertinho do padre Bruno e experimentar das suas palavras e da sua sabedoria. Então, seja muito bem-vindo em nosso meio, padre. Deus abençoe e conserve animado na fé, tá bem? Uma salva de palmas para o padre Bruno. A paróquia Santo Antônio também ganha mais um padre. Lá temos o padre Igor, vem cá, padre Igor. O padre Igor é o administrador da paróquia, mas tem agora o padre Ronaldo, vem cá, padre Ronaldo. O padre Igor continua administrador da paróquia de Santo Antônio. A paróquia de Santo Antônio não é uma paróquia pequena, é uma paróquia grande. Tem o padre Igor, o padre Marcos e agora o padre Ronaldo. O padre Ronaldo vem lá de Lins. Sabe o que significa Lins? Lugar incerto e não sabido. É Lins, né? Sim. Padre Ronaldo, seja muito bem-vindo em nosso meio. Deus seja louvado pela sua presença. Muito contribuirá com a nossa cidade. Muito contribuirá na paróquia Santo Antônio. Padre Igor continua, padre Marcos continua, padre Ronaldo continua também lá na paróquia. A gente o acolhe com uma grande salva de palmas. Esses são os padres que estão chegando na nossa cidade, porque aqui nós precisamos de muitas frentes, muita gente para ajudar a trabalhar e santificar esse povo santo de Deus. E nós agradecemos imensamente a todos os padres que compõem essa cidade, que faz essa cidade ficar tão santa e tão bonita pelo ministério sacerdotal. Muito bem. Amém. Já falei. Agora, padre Márcio. Eu já vou dar a bênção para você ir embora, viu? Tá bem? Depois você pode ir no banheiro que tem aqui do lado, que o banheiro tem ar-condicionado. Olha que bênção! É o banheiro mais chique que tem aqui num raio de 100 quilômetros. Fora da sua casa, que é o mais chique de tudo. Mas fora o dele, fora da sua casa, o banheiro mais chique está aqui do lado, nesse corredor. Você vai lá dar uma olhadinha, tem ar-condicionado o banheiro, é muito chique. Padre Márcio que encomendou o banheiro, viu? Eu encomendei o banheiro, quem paga é o bispo, tá?
Então, os meus agradecimentos, minha gente, eu quero fazer a todos vocês por essa novena que nós estivemos aí praticando nesses dias. E de um modo especial, eu quero agradecer ao pessoal das comunidades rurais que abraçaram conosco essa festa, doaram prendas, se dedicaram, trabalharam e hoje vieram aqui também participar. Então, muito obrigado a você, meu irmão, minha irmã, das nossas comunidades rurais aqui da Paróquia Catedral. Uma salva de palmas para o pessoal da Catedral. Deus abençoe muito. E temos também muitas e muitas pessoas que estão se dedicando desde o dia 16, preparando os quitutes para as nossas festas, montando as barracas, trabalhando. Até escutei de uma pessoa que comentava comigo hoje, hoje de manhã, dizia: puxa, já está fazendo 2 domingos que eu estou com dificuldades de ir para a missa. Mas por quê? Porque estava lá se dedicando nos trabalhos para as nossas festividades. Então muita gente se movimenta nessa nossa festa de Santana. Muita gente trabalhando, muita gente se dedicando. Então a esses também, o meu muito obrigado. Estão espalhados alguns aqui, outros lá nas barracas. Deus abençoe a todos. E os meus agradecimentos também àqueles que colaboraram sendo patrocinadores para essa nossa festa, doando prendas, outros doando de repente prêmios para o nosso binguinho. Enfim, são muitas e muitas pessoas que colaboraram a esses nossos festejos. Muito obrigado, Deus abençoe a todos. Dom Alano, que vocês conhecem ou já escutaram falar, é o Dom Alano ainda está vivo. É dos bispos nossos que estão vivos. Dom Fernando Legal faleceu ano passado, Dom Alano está vivo, Dom José está vivo. Dom Alano me ligou ontem para dizer que ele ficou muito feliz com as luzes que iluminaram a catedral do lado de fora. Vocês acharam bonito? Sim ou não? Sim! Ficou bonito, não ficou, gente? Eu também achei que ficou muito bonito. E Dom Alano me ligou só para agradecer, porque foi ele que fez tudo isso daqui, quando ainda essa catedral foi passada pela reforma, e ele ficou muito feliz agradecendo, dizendo assim: diga ao povo de Itapeva que eu não me esqueço deles, e que eles estão incluídos, o povo santo e os padres e o senhor Dom Eduardo e Dom José, todos os dias em minhas orações. Então nós agradecemos o carinho de Dom Alano, lá de Niterói, que ligou para a gente para manifestar o seu carinho, porque mandaram para ele a foto da catedral iluminada, e que nós possamos, nós como cristãos, também ser esta luz a iluminar a nossa cidade pelo nosso jeito de ser, pela nossa capacidade de amar. E aí, Deus seja louvado por este momento. Eu só gostaria de concluir dando uma bênção toda especial a você. Você vai ser portador dessa bênção. E vai, essa bênção vai incendiar o seu interior de alegria e de paz. E saia daqui renovado na esperança. Saia daqui impulsionado na sua capacidade de amar e de crer. E de esperar, como Santana e como São Joaquim. Repita: esperar a hora de Deus. Esperar a hora de Deus. Diga: as surpresas do nosso Senhor. As surpresas do nosso Senhor. Deus sempre nos surpreende, como surpreendeu Santana e São Joaquim, como surpreende a nossa vida com a sua graça. Fiquemos em pé para recebermos esta bênção. O Senhor esteja convosco. Esta bênção vai para os idosos. Então, vô e vó, aqueles que têm acima de 60, levanta a mão direita com a palma da mão para cima. Força, levanta, vai, força. Isso, mesmo que tenha bursite no braço, vai mal, levanta a mão. Levanta, isso, isso. Levanta assim, isso. Deus de bondade e misericórdia, nós os recomendamos com a vossa bênção e graça os nossos avós e idosos, pelas suas vidas dedicadas ao amor e ao serviço. Abençoai a cada um deles, dando a eles a saúde.
paz e alegria, e que eles possam sentir a vossa presença em cada dia, em suas vidas, que elas continuem, que eles continuem sendo um testemunho de fé, de esperança, de perseverança. Concedei-lhes a graça de serem sempre valorizados e respeitados pelos seus filhos e netos, cercados pelo carinho de suas famílias, que possam viver com dignidade e serenidade. E por intercessão de Santana e São Joaquim, nós os pedimos que o Senhor abençoe os avós, idosos e idosas de nossa comunidade que aqui participaram desta celebração, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora todo mundo levanta a mão direita com a palma da mão para cima. Quem tem menos e mais de 60, quem não é voivó também levanta a mão. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Ó Deus, fonte de toda vida e sabedoria, abençoai e protegei a todos estes vossos filhos e filhas, fiéis de Santana, e a todos os avós e idosos aqui presentes e as nossas comunidades da catedral, que Ele, o Senhor nosso Deus, possa conceder a cada um de vós saúde, paz e alegria, e viver cercados pelo amor de suas famílias e da nossa comunidade. E por intercessão de Santana e São Joaquim, desça sobre todos vós a bênção do Deus vivo e misericórdia, Pai e Filho Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor com a vossa vida. Ide em paz e que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Viva Senhora Santana. Viva São Joaquim. Viva Nossa Senhora. Viva nosso Senhor Jesus Cristo! Amém.